Tem umas pessoas com uns nomes bem estranhos nesse mundo, velho. Tem uns nomes que chegam a ser engraçados. Eu, por exemplo, conheci duas irmãs sorteironas. Elas se chamavam Gertulina e Berta. Um dia, a Gertulina se casou e ficou a Berta. Gauchão ia no centro da cidade, atropelado no maço, veio comprar uns mantimentos lá pra fazenda, trupicando nas esporas. Passou por uma mulher, a mulher de máscara, ele achou meio familiar. Já abordou a mulher. Diz, cuida, mulher. A senhora não leve a mal eu lhe abordar assim, desastradamente, mas eu lhe achei familiar. A senhora, por um acaso, não é a dona Rosa? Ela falou, não, eu sou a dona Branca. Diz ele, então a senhora me desculpe, é que eu sou daltônico. Eu ia entrando na padaria. Tava duas mulheres conversando na porta da padaria. Não que a gente ande no mundo escutando as conversas dos outros. Mas os ouvidos não é que nem boca que dá pra fechar. Os ouvidos estão sempre catando alguma novidade. Quando eu ia passando por as duas, eu escutei a conversinha. Uma delas falou, comadre do céu, tu me acredita, menina, que lá perto de casa, uma mulher deu à luz a duas meninas gêmeas. Coisa mais bonitinha, as gurias germinadas uma com a outra. É coisa mais bonitinha. Aí ela botou o nome das meninas de Ulina e Penicilina. Diz a outra, credo, lá perto de casa, guria, tu não vai acreditar. Uma mulher deu à luz a uma menininha só, uma só. E ela botou o nome da guria de Maria. Diz a outra, credo, que estranho botar o nome de bolacha nas crianças. E aí eu fico pensando aqui comigo, eu que estudei pouco, mas leio bastante, pensando sobre os gêmeos. Coisa impressionante são os gêmeos, né? Tem uns que são igualzinho, igualzinho mesmo, e eu fico pensando, será que os gêmeos são parente ou são a mesma pessoa duas vezes? Depois dessa conversa, eu só posso dizer a vocês que tenham um dia abençoado, com muita alegria, muita paz, muita saúde e vamos sair dessa fortalecido. A gente tem que viver enquanto está vivo, porque a morte é uma coisa que acaba com a vida das pessoas. Enquanto nós tiver vida, tiver saúde, família, bons amigos, vamos agradecer a Deus todos os dias por este presente, por esta dádiva. Porque tudo isso vai passar, enquanto a gente estiver por aqui, a gente vai vivendo. E nós que estivermos aqui mais tempo, um dia ainda vamos lembrar de tudo isto e vamos agradecer por ter passado por esta experiência tão difícil, mas que haveremos de sair fortalecidos. Paz, saúde e alegria a todos vocês. Yahuhu! Yahaha!